Hoje vamos falar sobre a Batalha de Arnhem. Antes, venha se alistar neste canal. A Batalha de Arnhem foi um grande combate travado entre as forças do exército alemão e das tropas aliadas nas cidades holandesas de Arnhem, Oosterbeek, Wolfese, Driel e no interior do país de 17 a 26 de setembro de 1944. Depois de conquistar a França e a Bélgica no verão de 1944, os aliados ocidentais estavam animados para invadir a Holanda. O marechal de campo Bernard Montgomery decidiu lançar um grande ataque à parte baixa do rio Reno, permitindo que o 2º Exército Britânico ultrapassasse a linha Siegfried e atacasse então a região do Ruhr. Para conquistar esse objetivo, os aliados lançaram a chamada Operação Market Garden fim 17 de setembro. Paraquedistas aliados lançaram-se sobre a Holanda para conquistar pontes e cidades-chave para permitir o avanço das tropas amigas. Mais ao norte, a 1ª Divisão Paraquedista Inglesa, apoiada por homens do Regimento de Planador e membros da pequena unidade paraquedista formada por exilados poloneses, foram lançados sobre a cidade de Arnhem para tomar a ponte sobre o Nederrijs. As forças britânicas desceram um pouco distante de seus objetivos e rapidamente encontraram resistência inesperada, feita por homens da 9ª Divisão e da 10ª Divisão Panzerdivisões da SS. Apenas uma pequena companhia conseguiu chegar à ponte de Arnhem enquanto o restante da divisão era detida na periferia da cidade. Enquanto isso, o 30º Corpo do Exército Inglês não avançou para o norte na velocidade esperada e não conseguiu chegar aonde os paraquedistas estavam na hora que eles pretendiam. Depois de 4 dias, uma pequena força de combate britânica que estava na ponte foi atacada e sobrepujada pelos alemães e a maior parte da divisão ficou presa num bolsão perto do rio sob ataque inimigo. Após 9 dias de combate intenso, o que sobrou das unidades paraquedistas britânicas recuou na chamada Operação Berlim. Sem conseguir conquistar nenhuma ponte sobre o Nederrijs, os aliados não conseguiram avançar muito na Holanda e a linha de batalha firmou-se ao sul de Arnhem. As divisões paraquedistas britânicas sofreram pesadas baixas, estimadas em 75% de sua força, e não viriam mais combate na guerra. Obrigado por assistir. Se inscreva no canal, ative o sino. Deixe o like e compartilhe.